Numa vila tranquila, aninhada entre colinas ondulantes, um velho fazendeiro levava uma vida simples, cuidando de seus campos com mãos calejadas e um coração sereno. Seu companheiro mais querido era um cavalo branco raro, cujo pelo brilhava como a luz da lua refletida num lago calmo. Esse cavalo não era apenas um animal comum. Sua graça e força eram incomparáveis, um prodígio que atraía olhares invejosos até dos mais poderosos da terra. Para o fazendeiro, porém, o cavalo era mais que sua beleza. Era família, um amigo leal que compartilhava seus dias e trazia calor ao seu lar humilde. A fama da magnificência do cavalo espalhou-se longe, chegando aos ouvidos de um rei poderoso. Mensageiros bateram à porta do fazendeiro, carregando sacos cheios de ouro, oferecendo uma fortuna pelo animal. O fazendeiro, com o rosto enrugado impassível, recusou cada proposta. Os aldeões cochichavam entre si, admirados com sua recusa. Para eles, o ouro poderia transformar sua vida, livrando-o do trabalho árduo nos campos. Ainda assim, o fazendeiro permanecia firme, seu vínculo com o cavalo intocado pelas promessas de riqueza. Certa manhã, o fazendeiro acordou e encontrou o estábulo vazio. O cavalo branco havia sumido, suas pegadas desaparecendo na névoa. Os aldeões se reuniram, suas vozes carregadas de julgamento. Chamaram-no de tolo por se apegar ao cavalo em vez de vendê-lo quando teve chance. Suas palavras feriam, mas a expressão do fazendeiro permaneceu tranquila. Ele deu de ombros, os olhos fixos no horizonte, e disse que só o tempo diria se aquilo era uma desgraça ou algo mais. Os dias passaram, e a vila zumbia com pena pela perda do velho. Mas, exatamente uma semana depois, o cavalo branco retornou, seu pelo reluzindo sob a luz do amanhecer. E não veio sozinho. Atrás dele, trotavam uma dúzia de cavalos selvagens, seus pelos brilhando com vigor indomado. O desprezo dos aldeões transformou-se em espanto. Eles se aglomeraram ao redor do estábulo, proclamando a sorte do fazendeiro. Falavam da riqueza que aqueles cavalos poderiam trazer, suas vozes cheias de entusiasmo. O fazendeiro, no entanto, apenas assentiu, o olhar calmo. Ele repetiu que se aquilo era sorte ou não, só o tempo revelaria. O filho do fazendeiro, jovem e cheio de energia, começou a domar os cavalos selvagens. Passava dias nos campos, guiando-os com paciência, determinado a controlar seus espíritos ardentes. Mas, numa tarde, um garanhão rebelde empinou violentamente, jogando o rapaz ao chão. O som de osso quebrando ecoou, e ele ficou imóvel, a perna fraturada. Os aldeões correram ao local, seus rostos pesados de compaixão. Chamaram aquilo de maldição, uma reviravolta cruel causada pelos cavalos selvagens. Lamentaram a dor do jovem, culpando a teimosia do fazendeiro por manter os animais. O fazendeiro, cuidando do filho com mãos gentis, apenas balançou a cabeça. Disse mais uma vez que se aquilo era má sorte ou não, só o tempo mostraria. Semanas se passaram, e a perna do jovem começou a melhorar, embora ele ainda mancasse. Então, uma sombra maior caiu sobre a vila. A guerra varreu a terra, uma tempestade implacável que não poupava ninguém. Soldados marcharam para a vila, suas armaduras tilintando enquanto reuniam todos os jovens aptos para lutar em batalhas distantes. Mães choravam, e famílias se agarravam umas às outras enquanto seus filhos eram levados. Mas o filho do fazendeiro, ainda mancando por causa da lesão, foi deixado para trás. Os soldados passaram por ele, seus olhos focados nos que estavam prontos para marchar. Os aldeões, com os corações pesados de luto, olharam para a casa do fazendeiro. Seus filhos haviam partido, talvez para nunca mais voltar, enquanto o filho do fazendeiro permanecia seguro, sua lesão agora uma bênção estranha. Eles começaram a enxergar as palavras do velho sob uma nova luz. O que chamaram de desgraça, a perda do cavalo, a perna quebrada, havia traçado um caminho até aquele momento de salvação. Mesmo assim, o fazendeiro permanecia o mesmo,
Ele cuidava de seus campos, do filho e dos cavalos com o mesmo ritmo tranquilo. Quando perguntado sobre a escapada de seu filho da guerra, ele não demonstrou triunfo ou alívio. Apenas repetiu a mesma frase serena. Se aquilo era boa sorte ou não, só o tempo diria. As estações mudaram, e a vila aos poucos se reconstruiu. Alguns jovens voltaram da guerra, marcados mas vivos, enquanto outros se perderam para sempre. O filho do fazendeiro ficou mais forte, seu mancar desaparecendo, e ele voltou a trabalhar ao lado do pai. Os cavalos selvagens, agora domesticados, tornaram-se motivo de orgulho para a vila, sua força ajudando nos campos e carregando fardos pelas colinas. A vida do fazendeiro continuou, sem ser abalada pelos altos e baixos que mexeram com as emoções da vila. Ele não celebrava o retorno dos cavalos, nem lamentava seus perigos, apenas vivia, seu coração ancorado numa aceitação tranquila das marés imprevisíveis da vida. Com o tempo, os aldeões começaram a compreender a sabedoria do fazendeiro. Eles haviam sido rápidos em julgar cada evento, rotulando-o como sorte ou calamidade. Quando o cavalo sumiu, viram ruína. Quando voltou com outros, viram riqueza. Quando o filho caiu, viram tragédia. Quando ele foi poupado, viram milagres. Mas o fazendeiro não via nada disso. Ele via apenas a vida, desdobrando-se de maneiras que ninguém podia prever. Sua calma não era indiferença, mas clareza, uma recusa em deixar momentos fugazes definirem sua paz. A lição calou fundo no coração da vila. A vida, eles perceberam, era uma tapeçaria de eventos, cada fio entrelaçando-se ao próximo de formas que ninguém podia antecipar. O que parecia uma maldição hoje poderia ser uma dádiva amanhã. O que parecia sorte poderia se desfazer em dificuldade. A serenidade do fazendeiro tornou-se um farol, um lembrete de que a verdadeira felicidade não estava em perseguir alegrias passageiras ou temer perdas súbitas, mas em abraçar o desconhecido com graça. Ao se recusar a julgar cada reviravolta do destino, ele encontrara uma alegria duradoura, inabalável pelas tempestades do acaso. Anos depois, o cavalo branco envelheceu, seus passos mais lentos, mas seu espírito ainda brilhante. O fazendeiro, agora curvado pela idade, caminhava ao seu lado, o laço entre eles tão forte quanto no início. Os aldeões também mudaram. Não mais se apressavam em classificar seus dias como afortunados ou amaldiçoados. Trabalhavam, amavam e viviam com uma nova serenidade, confiando que o tempo revelaria o significado de suas alegrias e tristezas. E na calma inabalável do fazendeiro, eles encontraram uma verdade que os guiava adiante. O maior presente da vida não estava em seus desfechos, mas na coragem de enfrentar cada momento sem julgamento, sabendo que cada passo, fosse claro ou escuro, fazia parte de um todo maior, ainda invisível.